Galera, saiu uma aqui que é meia brócolis e meia atum sólido. Eu vou fazer e vocês vão acompanhar tudo de uma vez, beleza? Vamos que vamos. Já tá meio aqui, ó, com borda recheada, tudo. Vou tentar fazer rapidinho porque tem outros pedidos, beleza? As pizzas aqui, gente, é bem caprichadinha, tá bom? Vocês podem ver que é bem caprichada mesmo. Uma pizza dessa aqui, galera, custa na média R$ 50, tá? Porque ela é brócolis e atum sólido. Aqui, como tem pouca luz na cozinha, gente, aí não consegue ter uma claridade melhor. Mas, ó, meia brócolis, meia atum sólido. Foi a primeira para vocês aí na prática, hein? Aqui eu não uso tela, não uso nada. Eu vou direto na pedra, que é o ferro. Aí eu fico olhando como é que tá as bordas, como é que tá embaixo. Tem que estar sempre de olho. Aqui é a minha caixa. Minha toscana sem cebola, minha frango com catupiry, borda de catupiry. Eu vou fazer e já vai nas duas. Viu? Tem que estar sempre... Bordinha de catupiry. Esse é o truque que eu uso, tá vendo? Como eu sei que já embaixo já tá quase bom, eu ponho a pá de baixo para não queimar embaixo.
Muita gente usa tela, mas eu não gosto de usar tela. Eu gosto de assar direto. Olha aí, bem assadinha, ó. Vou passar mais uma passadinha aqui. Não chegou, mas não. Ó. Meia calada sem cebola com catupiry por cima. Meia brócolis. Agora é meia só. Meia brócolis. Meia tá. Meia com sal. Vou fazer essa outra aqui, porque aí ele já vai levar é junto. Tem cebola ali, viu? Tá. Já finalizei minha pizza, linda, maravilhosa, não sei se dá pra vocês verem aí, cada qualidade. Mas tá aqui, ó, assadinha, bonita. Meia toscana sem cebola, meia frango catupiry. Bora, mais uma. Ai, eu queria. Bem caprichadinha. Sempre um pouquinho de mussarela para dar aquela liga gostosa. Toscaninha. Caprichada, meus queridos. Tô sem calabresa moída, vou colocar fatiada mesmo. Oréganozinho para finalizar e já tá pronta a minha pizza. Próximo. Galera, quando tem mais pedido aqui, depois eu torno gravar pra vocês, beleza? Então vai atrasar aqui os meus pedidos, beleza? Abraço, Toninho Pizzano. Não esquece de me seguir lá no Instagram, @pizzanoprofissional, beleza? E tamo junto, grupo no Facebook, Mundo das Pizzas. Abraço, Toninho Pizzaiolo.